A expressão o amor aceita tudo, ela é absolutamente antiética e acima de tudo, antipedagógica. Uma pessoa que seja capaz de amar é aquela que recusa Aquilo que faz mal. Por isso, um pai, uma mãe, não pode jamais dizer ao filho: é porque eu te amo, então eu tudo aceito. É exatamente o inverso. Porque eu te amo? É que eu não quero que você use drogas que sejam ilegais. É porque eu te amo que eu não quero que você não seja decente. É porque eu te amo que eu não quero que você não tenha esforço na tua profissão. E é porque você me ama que você, meu filho, minha filha, também me adverte, também me apoia, também me corrige naquilo que eu estiver equivocado. Essa relação de cuidar. Mútuo, ela só nos faz crescer. Por isso, esse exemplo do cotidiano, ele tem que aparecer como sendo a recusa, ao que parece, a cumplicidade com qualquer situação.